que a Polícia Federal deflagrou nessa quarta-feira mais uma fase da Operação Lesa Pátria em vários estados brasileiros. Eu acho que é agora que você vai falar disso, Ivan. O objetivo é identificar responsáveis pelos atos ocorridos em 8 de janeiro deste ano em Brasília. Mandados são cumpridos em Minas Gerais. E é o Ivan que vai contar pra gente em qual cidade se passou isso aí, Ivan. Uma operação que já dura quase 10 meses, né, Nicomedes? Mês que vem completam 10 meses de operação. Esse caso que você acabou de dizer foi em Caratinga. Um morador da cidade foi preso pela Polícia Federal e depois encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil. A identidade dele não foi revelada pelas autoridades policiais. Este homem é apontado como participante da invasão do Palácio do Planalto. Segundo a nota oficial da Polícia Federal, ele também teria registrado vídeos no interior do prédio enquanto acontecia a invasão. Essa, como eu disse, é a 17ª fase da Operação Lesa Pátria e o objetivo é identificar e responsabilizar os envolvidos nos atos criminosos do dia 8 de janeiro. Nesta ocasião, o Palácio do Planalto, em Brasília, e também outras instituições democráticas foram invadidas e vandalizadas. Nico, ainda a respeito dessa 17ª fase da Operação Lesa Pátria, em outras regiões do país foram cumpridos 2 mandados de prisão preventiva e 10 mandados de busca e apreensão. Todas essas ordens judiciais foram expedidas pelo STF, o Supremo Tribunal Federal. Os crimes investigados no âmbito desta operação que a gente está falando incluem abolição violenta do Estado Democrático de Direito, golpe de Estado, dano qualificado, associação criminosa, incitação ao crime, destruição e deterioração ou inutilização de bem especialmente protegido. Então, essa 17ª fase, mandando para a cadeia um morador da cidade de Caratinga, que terá de se explicar, né, se realmente ele participou e sobre a gravação desses vídeos no interior dos prédios que foram vandalizados. Nico. Tá aí a investigação, né? Hoje tudo que a pessoa posta em rede social é acompanhado por alguém, né? Eu tô falando acompanhado aqui, que é o verbo mais simpático, né? Monitorado, né? A pessoa vai gravando, vai falando, aí depois tem que responder. Consequências vêm, né? Ainda mais esse momento turbulento que tá no Brasil, viu? Cuidado com o que você anda postando aí, viu, Ivan? Eles mandam buscar você aí, meu filho. Eu preciso de você aqui no jornal. Olha lá, ele fica rindo.